As buscas pelo indigenista Bruno Pereira e pelo jornalista britânico Dom Phillips continuam no Amazonas. Segundo o Comitê de Crise, coordenado pela Polícia Federal, a procura foi ampliada para outras áreas do rio Itacoaí. Quanto ao material orgânico aparentemente humano e as amostras de sangue anteriormente coletados, a Polícia Federal informa que a perícia está sendo feita e o resultado deve sair esta semana. O presidente Jair Bolsonaro falou sobre a operação nesta segunda-feira. Tem aparecido indícios, né, no rio, locais escavados, uma entrada numa lancha que seria numa mata ciliar. Tudo está sendo investigado. Tem nomes, tem pessoas, já se levanta o comportamento deles na área, como é que era o querido ou não. Se porventura, quando saíram do porto, alguém foi atrás ou não foi. E desde o primeiro dia, começou com a Marinha, né? No dia seguinte, tá a Polícia Federal, Forças Armadas, todo mundo na busca.